Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
equipe vermelha derrotou o dragão. Neutralizado.
Killing spree. Neutralizado. A equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Okay.
Derrota o dragão. Neutralizado. Thank you.
aparecerá en breve. Azul derrotou o dragão. Spree. A torre da equipe vermelha foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída.
teoria, derrotou o Barão Nashor. A equipe azul derrotou o dragão. Neutralizado. Neutralizado. Dominando.